Irmãos, o canal Irmão da Pesca. Estamos aqui iniciando mais um vídeo. Estamos aqui pertinho da praia. Isso aqui não dá pra ver não. Uma pescariazinha aqui com nossos amigos. Aqui o irmão Brent, aqui o irmão Jonathan. Ele tá ali deitado. Pois é, pessoal, estamos aqui, na brincadeira aqui, estamos se divertindo. Pegar uns peixinhos aqui, vamos por aqui no magazine aqui. A gente vai registrar aqui o que a gente vai pegar aqui. Isso aparece aqui uma zariacó, alguma guarajubinha, algum serra. A gente vai mostrar pra vocês aí. O Bruno tá aí só no comprimido. A outra aí tá de ardedê, aí é uma cara. Vai dar certo. Vai aqui, pessoal, o peixe. Aí tratando aí o cheirinho, tá aí. Aí como é que faz a isca pra pegar a riacó aí, ó. Tava assado, aí, ó. O maior tá aqui com o peixinho aqui. Olha aí, meu irmão. Um sirigado. Olha aí que benção, meu irmão. Esse aí você vai mandar pra quem? Sirigado? Um abraço aí pra alguém aí, Jonathan. Aí, Jonathan. Cuida, Jonathan. Olha, Pontinha. Veronildo. Veronildo Batista. Bicho é bonito, cara. É que não quer um retrato. É o novo. E tu, Breno? Vai mandar um alô aí pra quem, Breno? Eu vou mandar um alô pros meus amigos aí. Da Caponga. Porto Zé 10. Cadê, Jonathan? Olha o dono já, o Jonathan na riacó. Pô, desculpa, não pegar peixe. A mãe já tá puxando outro aqui. Cadê, Jonathan? Olha a riacózona, olha. Duas brutas. Show. E aí, Jonathan? Aí? A riacó. Acabou aqui dentro do bote, Jonathan. Vai. É, cabo enrocado. E tu, Breno? Tá embarreirado, Breno? Embarreirado. Dá um abraço aqui pro Alexandre. A Janha. Dá um abraço aqui pro Moandas. Um abraço pro Davi. Dá um abraço aqui pro meu cunhado Ivonei. Meu cunhado Sérgio, minha sobrinha Alice, minha sobrinha Carol. Um abraço aí pra todos. Cuida, Jonathan. Cadê? O homem é invocado mesmo na linha, macho. Olha, meu, que duas ariacó, meu. Dá pra pescar no Pesca Companhia, viu? Tá contratado. Olha aqui dentro do balde. Rapaz, eu tô com inveja dessas tuas dedeiras, viu, mano? Tá muito bonita. Tua dedeira é bonita, mano. Tô dizendo, mano. Ó, a pescaria aqui é de peixe miúdo, pessoal. Bastante peixe miúdo tem por aqui. Estamos aqui na brincadeirazinha, se divertindo. Olha aí, os peixinhos miudinhos. E é bom. Muito bom. Coisa boa. Coisa boa é pescar, né não, irmão Breno? Gosta não de pescar? Alô, é. Dá um alô aí pro Claudemir. Lá em Bratel, lá em Fortaleza. Olha aí.
rapaz, que benção. Amiga aí. Forte abração aí, Claudemir. Obrigado aí pela força aí, nos ajudar aí no canal. E aí, John, tem aí o bicho aí pra nós aí, John. Olha aí, o homem tá filmando, é bom, John. Vai, John. Tá no teco lá, mano. Vai nadando, depois tu volta. Ah, cuidado pro tubarão não te engolir, mano. Ai não, pegaram já o tubarão. Aí, pastor, aqui tá nadando. Vamos ver só pra tomar banho, pastor. Ai não, vamos pegar ali a cova. Eu tô usando a cova agora de tomar banho. Nada pra pular, mas vai nadando, vai. Pô, você vê droga, mano. Não tem pesquisando por aí não, mano. A dedeiradeira aqui é legal, pastor. Você não cuida. Isso. Só peixe. Olha, mariquita. E é bom. Torradinha, um baião de dois e um copo de suco. É bom demais, Júnior. E vamos só tomando banho. Mergulha, Júnior, vai lá embaixo, mano. Vai lá embaixo, mergulha até lá embaixo. É um medroso medonho, mano. Tem peixe grande aí não, mano. Vai, mergulha aí, ver o que tem lá embaixo, vai. É, pertinho, mano, dá pra ir nadando, 17 quilômetros daqui, seco. Ó, o irmão Breno tá aqui ajeitando a linha pra já de novo. Agora eu pego o peixe, agora ele pega. Agora eu pego, olha. Ó, olha, John, o irmão tá atrás de pegar aqui um sabiré. Boa. Cadê? Tá vendo aí, Breno? Pega aí. Ó, oh, vamos ferrou aí o peixinho aí. Oh, sabe que peixe é esse? Eu vou dizer. Esse peixe é um xira. Esse é um xira. É como é um xira? É um xira. Tô dizendo que é um xira, olha. Xirinha. Cadê o peixinho aqui? Ó, oh, peixe miúdo. Ó, oh, é xirinha. Aqui a gente faz a isca da do xira. Pegaria a cor. Ainda tá tomando banho. Olha aí, olha. Então tá ajeitando aí o nosso almoço, olha. Ajeitando aí o fogareiro, botando carvãozinho no fogareiro. Vamos ver aqui, tá botando o tempero no peixe. E olha. Passa a cuia lá embaixo, Breno. Cuia lá embaixo, Breno. Ô Breno! Tem que ir, John, vai dar uma pensada mesmo no pirão? Vamos dizer que é só quando tiver cozido, agora não presta não. Olha aí, vixi! Pãezinho é bom, não é, Breno? Homem, a minha linha, homem! E o pirão tá no fogo! Tá parecendo um pato por cima d'água. E aí, Breno? Manda um alô aí pro Cocó aí, vai pro Cocó. É bom demais, Júlio. É bom, é? Ó, tirando
ali, tirando aí as bexilingas. Tá bom. Tá bom? Aí outro peixe, acredito que é ariacó. É só o que tem? É não, é um acaso. É o Davi, é o Davi. É o Davi, o Davi. O Davi pegou um. Dizer que é ariacó, achou que era uma mariquita. E o pirão tá aqui no fogo. O pirão não, o peixe, ó. Eu sou o patrocinador desse peixe ruim. Tá. Quem foi o patrocinador do peixe? Como é, Breno? Quem foi o patrocinador do peixe? O Nailson. Aí eles foram e nos deu as cabeças das cavalas pra nós comer. É. Aí eu não mexeu o pirão, vai dar certo. Oi! Homem! Não puxou na minha língua, que era um tubarão. Aí pessoal, tem peixe não, estão só brincando aqui, olha. O pessoal tomando banho. Esperando aqui nosso almoço. Nós de almoçar aqui não embora. Peixe muito pouco. Muito bom, pessoal! Piscina! É, só uma lagoa melhor que essa aqui não tem não. Só tomando banho. Bora! Bora até! Vai! Isso! Vai te embora no lado, não vai! Foi-se embora! Lá não sei que nós se encontra, viu? Tchau! Olha aí, pessoal! Brincadeira de hoje, olha! Daria cozinhas! Gatinho, eles não estão só brincando aqui, tomando banho, olha. Olha o maçã desse aqui, ó. Ali o outro. Cuidado, o outro ali é só brincando. De novo, é. Olha a brincadeira dele, olha. Eu vim só brincar no mar. E aí, Jones? A boinha não tá. Olá, meus irmãos. Para nós, irmãos da pesca, estamos de volta aqui em terra. Graças a Deus. Nós vamos dar aqui o nosso agradecimento a você que deixou aí deixou lá o seu comentário lá. Daqui uns alô pra galera aí, viu? Desde já nós somos muito gratos a Deus. Ele aí vai falar que Deus criou o mar e tudo que nele há. Nós, pescadores profissionais, nós desfrutamos dessa bênção que Deus tem proporcionado para todos. E ao mesmo tempo, nós se divertimos no mar, na brincadeira sadia.
Estamos muito felizes por isso. Já de deixar aqui muito obrigado para o Odênio Neves, é lá de Cuiabá, Mato Grosso, Alexandre Magnus, lá de Natal, Rio Grande do Norte, Antônio Pereira da Souza, João Bosco de Lima, Everton Nazário, Thiago Santana, Cristina Queiroz, Jânia Pereira, muito obrigado. O nosso amigo aí, Cego Pescador, Caba Forte. O homem tem deficiência visual, mas está enfrentando esse mar aí tremendo. Ele sabe como é a luta aí no mar, sente na pele, a dificuldade de pescador. É isso aí, meu amigo, sucesso para você. Glória a Deus. Everton de Guamaré, João Laércio Costa, Amadeu Contores, Amadeu Tavares, Vitor Hugo, aí do Mancho do Rio, um abraço, meu amigo. Pesca Ativa Oficial, tamo junto, meu amigo. Joemes Nota, Léo Pescador da Costa, um abraço, meu amigo. Filho de Silva, nosso companheiro aí, jornada aqui da Caponga. Francisco Silva, um abraço. Adalício Santos, e Cristino Oliveira e seu irmão Cristiano. Um abraço aí para todos. Um alô também aqui para o nosso irmão Cleito e a sua irmã, a sua esposa Andresa, a irmã Andresa, e o menino correndo na praia. Pois é, pessoal, muito obrigado aí a todos aí, que você venha ter a sensibilidade e nos ajudar. Somos pessoas simples, pescadores simples, vivemos nessa arte perigosa. Mas Deus tem dado os livramentos, tem nos abençoado. Que você venha aí nos ajudar compartilhando. Que você possa ganhar inscrito para o nosso canal. O Senhor venha nos ajudar. Nós pedimos aí que você venha ter sensibilidade. Nos ajude, viu? Em nome de Jesus, que Deus abençoe a todos. Amém. E até a próxima. Tchau.